Alguém disse assim: se você ainda não encontrou com o diabo hoje, provavelmente você está indo na mesma direção. Meu irmão, se você não está fazendo nenhum sacrifício pelo evangelho, deixa eu te falar, o evangelho você não vive na plenitude ainda não. Porque o evangelho é punk. O evangelho não é para frouxo não. Agora deixa eu te falar, para o pecado a galera é ousada, sim ou não? O cara vai para uma rave, se droga a madrugada inteira, faz sexo com um monte de gente. Os caras vão para cima do pecado. O cara que é drogado vai numa boca de fumo, entra 2 horas da manhã numa boca de fumo, lugar perigoso, vai lá para poder comprar droga, ele não pode ficar sem. Os caras são ousados, para o pecado eles são. Uma artista famosa do Brasil, para ser famosa, conta de sua prostituição a céu aberto para todo mundo. Os homens que ela pega, peguei esse, eles são radicais. Se é para viver iniquidade, eles revelam a iniquidade toda. Aí quando chega o povo de Deus, e aí vai na igreja, acho que não vou não, porque eu estou achando que eu vou ficar resfriado semana que vem. Tu tá achando? Não, eu estou achando que vai fazer frio amanhã, eu não vou hoje não, porque posso ficar resfriado. Cadê o sacrifício? O Paulo está falando assim, aqui, eu tinha maior moral, dinheiro no bolso, chamado para tudo, elogiado, homenageado, para mim isso tudo é que nem esterco. Para mim isso tudo é cocô. Vai de nada, é lixo. O que conta para mim é o que eu vivo com Cristo. Queridos, pensa comigo, os apóstolos são aprisionados, pescoço cortado, Pedro crucificado de cabeça para baixo, João jogado num tonel de azeite fervendo, e você lá no Olive Garden. Você passeando num parque da Disney. Você acha que é igual? Nada contra o parque, nada contra o restaurante, nada contra o usufruído que Deus te possibilitou. Mas calma aí, querido. Há um sacrifício pelo nome de Jesus. Essa é a igreja que nós somos, uma igreja disposta ao sacrifício. Amém? Tem gente do teu lado que só vai conhecer a Cristo se você abrir a boca.